12,9, o Bitelo que tá aí também com a super moto, essa moto que teve no Mundial de Motocross, aliás, a roupa toda da moto, né? Quanto mais rápido ele chegar, mais rápido termina a prova, né? Vai embora Luiz Felipe, vai embora Luiz Felipe. Olha essa branca direita, Muito 320 também chegando por aqui, Geraldinho. Depois de passar, aí tem carinha. Também tá aqui. Não deixa eu voltar, não. Primeira pessoa que meteu no meio. Olha só, literalmente sem embreagem aqui. Esse menino de barato. 209. 597, Humberto Barreto, também chegando aqui, Humberto. 353, Ronald Sanches, da LS, Ronald Sanches. Outro aqui, a 10 também chegando por aqui. 10, Cláudio Lúcio, da Forte de Gráfico.